Ela é cantora e compositora roraimense. Há 5 anos, começou sua carreira musical, cantando muito reggae pop rock. No final do ano passado, ela lançou seu primeiro CD, Luz e Som, com 12 faixas musicais, todas de autoria própria. É claro que eu estou falando de Ana Lu. Amor pela vida, amor de Jesus. Encontro a saída quando peço sua luz. O Jaja me carregue, me leve. E agora nós vamos conhecer um pouco mais da vida pessoal da nossa cantora e compositora roraimense, a Ana Lu, que já está aqui ao meu lado. Aquelas perguntas bem íntimas. E olha só, vai ser tipo uma espécie de bate-bola, aquelas perguntas íntimas, mas bem rapidinho. Tudo bom? Seja bem-vinda ao programa Sempre de Bem. Tudo bem, obrigada, Débora. Sempre um prazer estar com vocês. Espero que vocês gostem do nosso quadro aqui agora. Então vamos começar. Primeiramente, eu queria que você falasse quais são as suas metas para 2018, que o ano está apenas começando, né? Bom, eu espero para esse ano a gente levar o meu CD, meu primeiro CD, eu espero que a gente consiga alcançar o máximo de estados no Brasil. Então essa é a meta principal, se não a única do ano, né? Trabalhar bem o meu primeiro CD, Luz e Som. Falando em música, em composição, você tem algum ídolo musical? Tenho vários, na verdade. Assim, eu gostei muito, a Paula Fernandes foi a primeira influência assim, que eu tive para tocar violão. Mas eu tenho Bob Marley, Ivete Sangalo, é uma mistura assim, de bandas e planta e raiz também, Nat Roots, na verdade. Eu não tenho uma principal, eu tenho esse conjunto de influências aí que acabaram despertando em mim esse sonho de cantar. Que o reggae para cantar, animar as pessoas? O reggae, na verdade, a gente se escolheu, mas foi algo natural, assim. Eu sempre gostei muito de reggae e as minhas composições acabavam sempre falando de Deus, de amor, de paz, de reflexões. E a batida foi algo natural, assim. Depois que eu aprendi, as minhas letras se encaixaram e todas elas vinham em reggae. Então eu acabei realmente, não tinha como fugir. Ele me escolheu, a gente se escolheu e deu certinho. Essa mistura de música, tem aquela preferida? Olha, eu gosto muito de Jah Love, que fala sobre o amor de Deus, né? Jah é utilizado também como para falar de Deus com esse nome. E tem um inglês também que eu gosto muito, que é Kiss Me, Love Me, que já é uma pegada mais pop, que eu também pretendo, no meu segundo trabalho, trazer um pouquinho dessa pegada mais pop. Uma cor? Rosa. Um lugar especial e inesquecível? Ah, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, com certeza. Arpoador. Ipanema. Tem alguma frase preferida assim que a gente que possa definir a Ana Lu? Não sabendo que era impossível, foi lá e fez. Sonho. Uma carreira internacional. Tem aquela comida preferida, ou de quem sabe até um prato roraimense? Eu gosto muito de tambaqui, gosto muito de peixe e gosto de estrogonofe, mas como eu não como mais carne e frango, eu fico no estrogonofe de carne de soja. Uma inspiração. A natureza. Quem gosta de música, gosta de uma boa leitura também? Com certeza. Mas eu fico mais na leitura das letras das músicas. Tem aquele livro preferido? Acho que é a Bíblia. É o que eu mais leio mesmo. Assim, eu não tenho muito costume de ler. Eu sou muito mais do vídeo, do filme. Eu não tenho tanta paciência para parar para ler. Mas a Bíblia é um livro que eu estou sempre lendo e ela acaba realmente guiando vários momentos da minha vida. Então, seria a Bíblia, sim. Você que lançou recentemente aí um novo CD com músicas próprias, né? Então, dentro dessas músicas, tem aquela assim preferida que mexe mesmo com você como você tá cantando? Tempo de Amor foi a primeira música assim que eu vi que a gente tinha um trabalho legal com a minha banda. Então, além de Jah Love, Kiss Me, em inglês, acho que Tempo de Amor tem um xodó especial. Ana Lu, tem algum vício? Tatuagens. Por quê? Ah, eu acho que tatuagem é uma forma de arte também, de expressão, e pra mim é um acessório, na verdade é um acessório eterno, eu não sou muito de usar muitas coisas, então eu comecei a me riscar e cada vez que surge uma ideia, algum momento assim marcante que eu quero eternizar e eu posso, eu faço uma tatuagem. Deus? Tudo pra mim, com certeza. Uma religião? Eu sou cristã, eu me defino cristã e sou adepta de Jesus Cristo, então acho que eu me defino cristã, sim. Uma frase que defina você?
Como eu falei, acho que aquela eu vou repetir. Não sabendo que era impossível, foi lá e fez. Os nossos sonhos não têm limites. Na verdade, se Deus colocou algo no seu coração, tenha certeza que Ele é capaz de realizar. Uma frase para os fãs? Não desistam nunca dos seus sonhos, acreditem em vocês sempre, mesmo que pareça loucura. E é claro, né, gente, que para encerrar o nosso bate-papo tem que ser com música, já que ela é uma das nossas principais cantoras e compositoras aqui do estado de Roraima. Fique agora com um pouquinho de Ana Lu. Hoje eu entendi que o tempo tem o seu valor. Às vezes pode confundir a flor que existe no seu pensamento hoje. Eu acordei de volta em um sonho bom. Me desliguei de um mundo cheio de ilusão. Aquilo que eu senti tirar a paz do coração. Eu juntei todo o jogo e fora, resolvi limpar.